Infantil 4, tudo bem com vocês? Tudo certo, Felipe? Tudo certo, Ian. Tudo bem, Guilherme? Tudo bem, João Pedro? Tudo bem, Laura? Tudo bem, Manuela? Tudo certo, Valentina? Como que vocês estão? Eu estou com muitas saudades. E agora, nós vamos iniciar uma outra semana. E nós vamos brincar muito com o nosso corpo essa semana. Nós vamos brincar com as nossas mãos, com a nossa cabeça, com as nossas pernas e vamos nos divertir muito. Para começar, eu trouxe uma história. Ué, eu trouxe uma história? Onde essa história está? Prestem atenção. No 3. 1, 2, 3. Uma história! A história da cabeça aos pés. E quem escreveu essa história foi o Eric Carle. E ele escreveu uma história sobre os animais e o nosso corpo. Vocês querem conhecer? Então vamos lá. A história começa assim. Eu sou o pinguim e viro meu pescoço pra lá e pra cá. Você consegue fazer assim igual? A menina respondeu pra ele. Eu consigo! E como que o pinguim faz com a cabeça? Pra lá, pra cá. Pra lá e pra cá. Vocês também conseguem fazer assim? Muito bem, isso mesmo. Agora, qual será o próximo animal que vai aparecer aqui na história? 1, 2, 3. Que animal é esse? Isso mesmo, a foca. E a foca disse assim: eu sou a foca e eu bato palmas. Você consegue fazer igual? E a menina respondeu que sim, que ela conseguia fazer igual. E vocês conseguem fazer igual? Como que a foca bate palma? Ó, pega as mãozinhas. Isso! Muito bem! A foca bate palmas e vocês também. Agora nós vamos para a próxima página, certo? Vocês sabem o nome desse animal? Sim, o gorila. E o gorila olhou para o menino e disse assim: eu sou o gorila e bato no meu peito. Você consegue fazer igual? O menino respondeu que sim e fez igual o gorila, assim, ó. Muito bem! Vocês conseguiram fazer? Aí! E agora vai aparecer o próximo animal. Vamos virar a página, certo? Nananã. Quem que é esse? Isso, o macaco. O macaco olhou para o menino e falou assim: eu balanço os meus braços. Você consegue fazer igual? O menino olhou para ele e disse: eu consigo. E como que o macaco balança os braços? Isso, ó. Ou coça aqui e aqui. Muito bem. Agora, vamos ver o próximo animal. Tchararara. Uma girafa. A girafa falou assim para o menino: eu sou a girafa e estico meu pescoço bem alto. Você consegue fazer igual? O menino olhou para ela e disse que sim. Quem é que consegue esticar o pescoço que nem a girafa? Estica, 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 estica. Muito bem. Agora nós vamos descobrir o próximo animal. No 3. 1, 2, 3. O gatinho olhou para a menina e disse assim: eu sou um gato e curvo as minhas costas muito bem. Você consegue? E a menina respondeu que sim. E vocês, conseguem? Vamos ver se eu consigo? Ó, que nem o gato. Ah, isso, muito bem. E agora, qual será o próximo animal que vai aparecer aqui? 1, 2, 3.
que o jacaré faz. Ele falou assim para o menino: eu sou o jacaré e requebro o meu quadril. O menino olhou para ele e falou: ah, eu consigo. E vocês, conseguem requebrar o quadril? Vocês sabem o que é o quadril? Essa parte aqui, ó. E a gente faz assim. Isso, muito bem. E agora nós vamos descobrir o próximo animal. Tcharará. Um camelo. Que grande. E o camelo olhou para o menino e falou assim: eu sou o camelo e dobro os meus joelhos. Você consegue fazer igual? E o menino respondeu: é claro que eu consigo. E como é que a gente dobra os joelhos? Vamos ver? Ó, dobra um e depois a gente dobra o outro. Muito bem! Agora nós vamos para o próximo animal. Tcharará. Um burrinho! E o burrinho olhou para o menino e disse: eu sou um burrinho e dou chutinhos no ar. Você consegue fazer igual? O menino tentou fazer e disse: eu consigo. E vocês, conseguem dar chutinho no ar que nem um burrinho? Vamos tentar? Ó, bota a mãozinha no chão e tenta levantar a perna. Isso, muito bem. Agora, qual será o próximo animal que vai aparecer na nossa história? Tcharará, tcharará. Um elefante. Eu sou um elefante, disse o elefante para a menina. E olhou para ela e falou: eu bato os meus pés com muita força no chão. Você consegue fazer assim igual? A menina olhou para ele e disse: é claro que eu consigo. E começou a bater os pés com muita força no chão. Vamos ver se vocês conseguem? Preparou os pés? Muito bem! Agora nós vamos descobrir a próxima parte. Tcharará. Um menino? Como assim um menino? O menino olhou para a arara e disse assim: eu sou eu e eu mexo o dedão do pé. Você também consegue fazer assim igualzinho? A arara olhou para ele e disse: eu consigo, eu consigo, eu consigo. E ficou repetindo aquilo por muito tempo. E vocês, conseguem mexer o dedão do pé? Vamos tentar? Bota o pezinho para frente. Tenta mexer o dedão. Isso, muito bem. E assim, essa é a história da cabeça aos pés, que fala sobre algumas partes do nosso corpo, como a cabeça, o pescoço que vira de um lado para o outro, que nem o pinguim, os braços do macaco, o peito do gorila, os pés do elefante, o quadril do jacaré. Muito bem! E assim, nós vamos descobrindo mais um pouco sobre o nosso corpo. Combinado? Essa semana nós iremos fazer muitas brincadeiras do corpo, então se preparem. Um grande beijo, estou com muitas saudades.